A quarta-feira em São Domingos foi marcada pela inauguração da Hiper Popular. Chegou hoje em São Domingos a farmácia Hiper Popular. Então a gente traz todo o diferencial que a gente já tem na cidade de Xanxerê e região. Tanto de economia, preço baixo, ofertas imperdíveis. Tudo isso chegou hoje em São Domingos. A gente está aqui hoje muito feliz novamente inaugurando a nossa segunda loja com a marca nova Hiper Popular, né? E a gente quer compartilhar isso com a comunidade de São Domingos. Logo no primeiro dia, muita gente aproveitou as ofertas especiais. Olha, um espaço excelente, ficou grande, um bom atendimento. Eu achei que é muito bom, eu conferi as novidades pela internet, vi tipo os preços de fralda, que dá bastante diferença, e já resolvi vir. Além disso, tem um espaço voltado para as crianças e conveniência à sua disposição. Venha até a nossa loja, venha conferir os nossos preços, o nosso atendimento e o nosso mix diferenciado de produtos. A gente espera com carinho por vocês.